Boa noite. Para os que não me conhecem, eu sou o irmão da Marlene. Aliás, eu fui conhecido como irmão da Marlene durante uma grande parte da minha vida, não é? E me sinto muito feliz por ser o irmão da Marlene, porque se tudo é finito, a arte é infinita e a arte é imortal. E por isso eu beijo as mãos de minha irmã. Eu tenho muito orgulho de estar aqui perante meus colegas, as outras pessoas que comparecem, cuja presença eu agradeço, para apresentar a minha irmã Marlene Arco.
Convidamos a doutora Maria Luísa de Freitas Nalini para entregar um ramalhete de flores à nossa grande concertista Marlene Appel.